as algas neste medo, penduradas, parecem estalactites. Maré baixa, que ainda continua a baixar, neste dia 15 de abril de 2014, quando o sol já desapareceu e a lua cheia hoje atingiu o seu máximo, a temperatura da água está amena. Não está frio, nem vento, nem nevoeiro. Previa-se uma tarde cinzenta. Mas foi mesmo só para enganar. Chegar aqui ao fim da tarde, fotografar, filmar para mais tarde recordar. Estas imagens do mar. Com rochedos a nadar. Coloridos sem par. Para eu admirar. E conchinhas apanhar. Muitas para guardar. Enquanto por aqui andar, com pegadas a marcar,
esta areia junto ao mar. E é preciso muita paciência para me acompanhar. Porque não sou capaz. De deixar coisas. Lembrar. Enquanto por aqui andar. E por aqui vou terminar de conchinhas a apanhar. Isto para mim é como orar. Neste abril, dia encantado, de 15 de abril mesmo. Na Praia do Cabo do Mundo. Com a
maré ainda a baixar,